fora da rotina. Aí, galera do Video Show, hoje estou aqui para sair fora da rotina, é isso? Fazendo o quadro Fora da Rotina. Pai, nós já conversamos sobre isso. Eu sou frontalmente contra você defender esse caso do laboratório. Eu sei disso, minha filha. Mas eu não vou largar esse caso, não. É muito dinheiro envolvido. Eu, Magrini, estou aqui no 2º Batalhão de Choque da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Ou seja, na companhia Rocan, Ronda Ostensiva, com apoio de moto. Aquelas motos bacanas, interessantes, que acompanham os carros das autoridades e celebridades internacionais e nacionais que vêm aqui, especificamente no estado de São Paulo. Esse pessoal todo, esse efetivo, essas motos maravilhosas. Muita gente não sabe o que acontece. Vê uma autoridade, uma celebridade, vê as motos passar, mas não é só isso. É muito mais, né? O senhor já está aqui há quanto tempo, capitão? Há 18 anos. Eu trabalho aqui há 18 anos. Somos responsáveis por abrir caminho para essas autoridades cumprir os protocolos internacionais deles lá, que geralmente são meio apertados. Nós temos a responsabilidade de levá-los pelo trânsito de São Paulo. Qual o maior evento que vocês já usaram, todos esses motociclistas? O maior evento que nós fizemos de escolta aqui foi no enterro do Ayrton Senna. Ah, no enterro do Ayrton Senna? Usou quanto assim? Foram utilizados 80 motos. Nós escoltamos a seleção brasileira de futebol do Penta. Ah, lógico, do Penta. Seleção seguida de vôlei masculina. Também quando ganhou o campeão mundial. E, recentemente, as meninas do vôlei, né? Cheguei a ver também essa matéria bacana aí. Tudo esse trabalho da polícia. É interessante isso, né? Patrulhamento também se usa muito, né? O programa Rocan é utilizado nas principais vias de fluxo de São Paulo. Perfeito. Toda via de grande fluxo, nós vamos encontrar motocicletas patrulhando a cidade de São Paulo. E o interior também. Agora, escuta, eu vi antes da matéria, vocês vão ver aí, o pessoal empinando, chamando moto na frente, levantando a roda traseira. Todos têm que saber fazer isso? Isso faz parte do nosso treinamento. Não é questão de demonstração e nada. Faz parte do treinamento de habilidade com a motocicleta, que às vezes um tipo dessa manobra é necessário no dia a dia. Fora da rotina, vai ser a minha fora da rotina, e eu vou tentar acompanhar o treinamento, tanto na educação física como andar de moto, pilotar essas belezinhas aí. Vou tentar. Com a sua ajuda, capitão. Boa sorte. Obrigado. Galera, então, assim, andar de moto é muito bom, muito gostoso, mas não é assim não, precisa ter um preparo físico. Treinamento diário, média 2 horas antes de ir pro policiamento de rua. 2 horas? De treinamento físico. De treinamento físico. Aí o cara depois de 2 horas toma um banho e vai ficar mais 8 horas em cima da moto. Tranquilo. Vamos lá, Magrini! Só um detalhe, já que você se dispôs a fazer o nosso estágio, você será, né, tratado como estagiário. Então, já que você está com a barba por fazer, os cabelos crescidos, né? E a camisa. Eu fiz ontem fora a barba. Do calção, mas ninguém falou eu que era. Quero desculpa. Sou sim, senhor e não senhor. Sim, senhor. Você vai pagar 10 flexões de braço. Já? Tá bem? Agora. Rocan! Agora é a hora. Chegou a hora da gente ver essa rapaziada mostrar o seu valor. Pelotão, sem tiro! Fora de fogo! Você será submetido ao nosso teste de habilidade com a motocicleta. Habilidade. Digamos que você foi razoável, né? Mas você obteve índice de aproveitamento. Lógico que o treinamento constante vai levar você à perfeição. Queria mesmo andar naquela bonitona ali. Nós vamos abrir essa sessão e vamos fazer como prova final. Prova final? Ótimo! Escorregou, vai aí! Aí, Video Show, é isso? Saio da rotina, adorei fazer isso, adorei aqui, obrigado a todo mundo. Em virtude do seu aproveitamento aqui, que foi bom. Oh, muito obrigado. Você vai receber o nosso braçal, vai ter condições de ostentá-lo aí. Ih, muito obrigado, tá vendo? Obrigado, obrigado pela instrução. E infelizmente ainda não acabou. Não? Não. Você será batizado agora. E agora tem um batismo, né? Sim. 3, 2, 1...